Muito bem, hoje nós vamos falar de uma coisa que talvez você não saiba, mas possivelmente você não sabe que o sensor da sua câmera é provavelmente menor do que aquilo que foi vendido para você. Chamou sua atenção? Então aproveita, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no canal, ative notificações e vamos rapidinho para o conteúdo, que você vai ficar espantado em saber que os fabricantes entregam sensores menores do que o anunciado. Vamos entender o porquê disso, vem comigo. Vamos entender o porquê que os sensores são menores. A verdade vai ser revelada agora para vocês, né? Fiz um post pro blog da Sigma justamente falando isso, né? Olha, você sabia que os sensores de uma polegada na verdade não tem uma polegada? E essa verdade vale para os demais sensores porque eles são produto do sensor de uma polegada. Então a gente vai entender o porquê disso, tá? Então, só navegando aqui, ó, aqui tem um desenho do sensor e tem aqui as medidas. Olha só a diferença, tá? É, veja aqui que o sensor é um retângulo, né? O lado maior, ele tem 13.2 milímetros, que vem a ser 0.52 polegadas, 0.5 polegadas, meia polegada, vendido por uma polegada, olha só. É, o lado menor, ele tem 8.8 milímetros ou 0.35 polegadas. E aquela história da diagonal, que o pessoal, informática tem essas coisas, né, também, É a diagonal do monitor que conta, são essas coisas que vendem pra gente, né? Que a indústria faz a gente engolir. Ah, você mede o que? Pela diagonal, tá vendo? Tá. A diagonal do processador tem 15.9, 0.63. Então, é isso que eles vendem pra gente, que é 0.63 é o que conta, que continua sendo muito menos do que uma polegada. Então, é isso que a gente precisa, né? Então, qual que é esse tamanho aí, né? Qual que seria o tamanho e o porquê que ele tem 0.63 desta diagonal? Vem comigo aqui. Então, para que vocês entendam isso, eu preciso voltar um pouquinho no tempo. O bisavô de vocês já deve ter visto, ou vocês já devem ter ouvido falar, dos monitores de tubo, tá? Os famosos CRT, né? São os raios catódicos, né? Veio daí, exatamente aquela tecnologia de tubo. O monitor de tubo, ele era um filamento, né? Então ele formava a imagem por linhas. Vamos primeiro falar do monitor de tubo para a gente entender a tecnologia dos raios catódicos. A imagem era formada por linhas, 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 linhas sequenciais, tá? E o que acontecia? Essas linhas, até vem um advento aí do monitor entrelaçado, da câmera que grava em entrelaçado, e o porquê disso. Olha quanta informação a gente está passando hoje. É o tal do entrelaçamento das linhas, porque a tecnologia CRT, como ele ia formando as linhas assim, ó, quando ele estava a partir da metade para baixo, a força do sinal ia caindo dos elétrons e ele ia ficar metade da imagem um pouquinho mais clara, a outra um pouquinho mais escura, e não tinha solução para essa tecnologia. Então alguém, sabiamente, falou: bom, vamos mandar primeiro as linhas ímpares e depois as linhas pares entrelaçadas. Não dá nem para o olho perceber que a diferença já está no próximo frame. As primeiras câmeras broadcast usavam essa tecnologia, tá? De CRT. Então, tanto que as primeiras câmeras broadcast, elas sequer gravavam. Eram câmeras somente para transmissão.
tá? Aquelas câmeras, né, que via da TV antiga, só transmitia e tinha internamente essa boa e velha tecnologia CRT. E o que, que tem a ver com o nosso sensor? Tem a ver que o tamanho do filamento, o tamanho do tubo, tá? O tamanho do tubo era de 1 polegada. Olha, hein? Ó, o tamanho do tubo era de 1 polegada, tá? O diâmetro, né? Dizendo assim, o diâmetro era de 1 polegada. Porém, era o invólucro, né? O tamanho externo dele era 1 polegada. Internamente, a área útil era quanto? 0,63 polegadas. Então, quando virou digital, se manteve essa proporção. E hoje, os sensores, hoje a indústria, continua fazendo essa proporção. Então, ela te vende um sensor chamado 1 polegada e te entrega 0,63 polegadas. Tá? E a culpa é da tecnologia, né, do CRT, de onde a coisa veio, né? A tecnologia tem disso, né? A gente acaba implementando as coisas antigas vindo para cá, né? Eu estou aqui na frente de um computador e ele tem aqui o padrão QWERTY, né? O teclado é aquele padrão QWERTY. Para quem nunca viu, né? Parece que está tudo embaralhado. Hoje a gente tem uma série, né, de... isso aqui veio das antigas máquinas de escrever que precisavam ser embaralhadas, certo? Então, essa aí é a explicação do porquê você não tem um sensor de 1 polegada e sim de 0,63. Sinto decepcioná-lo, tá? Volta para o blog aqui e nós temos aqui um diagrama só para ter uma ideia dos tamanhos, né? Proporcionais aqui, ó. Aqui um 35 milímetros full frame, olha o tamanho dele, um APS-C H da Canon, um APS-C da Nikon, APS-C da Canon, veja que eles têm algumas variações, olha aqui um 2/3 de polegada, faça ideia quanto te entregam, ó, 2/3 de polegada, o que é o tamanho de sensor, você não sabia, provavelmente não sabia, que o seu sensor é menor do que o fabricante do seu equipamento publica, certo? E o porquê, a explicação, né, do porquê isso acontece, né? Por que a tecnologia precisou fazer desta forma, tá? É isso, continua ligado aí se você ainda não está inscrito no nosso canal, fica o convite para se inscrever, ativar notificações, porque aqui temos sempre conteúdo. Fica com a gente!